aquele velho psicopata, maníaco e tatuando lá no 18 de maio. Ele tá atacando aquela jovem que fuma uma tal de pedra. Que alguns dizem que elas são noiadas e que a noiada ela produz a noia que vem de paranoia. E a poesia é o matador de noiadas. Série é a maior feira ao ar livre do mundo. Cai a tarde, a fissura aperta, saudade do gosto adocicado. Um estranho divide com a noiada embaixo da ponte mais uma pedra. Fogo na pepita, no fim paga com a vida. Baixa a calcinha e coloca as narinas entre os lábios vaginais. Uma fissura desgraçada pegou no pescoço fino da noiada e apertou. O mesmo estalou, a magricela por ao chão, a lixaz. Por um carroceiro que foi tirar água do joelho, foi encontrado o corpo magro da jovem atrofiada. Era a primeira vítima do matador de noiadas. Sujas, imundas são suas genitárias, mendigas, maltrapilhas, escravas da pedra que faz fumaça. Oferece a pedra, depois as mata. Filma de longe as homens mais magras, corpo fudido, esquelético. Os mais preconceituosos taxam de aidético. Soro positivo embaixo da ponte reina um vício. Faz plantão anoiada em cima da ponte, porta parada. Com enferrujada faca de não sei quantas polegadas. Mas os seus dias estão contados. Não tem mais rato encolhendo o seio. Só pele e osso desce embaixo da ponte de novo. Aqui a pedra custa 10. Passarei de 12, 2 mil e um engano banqueiro. Fumaça no sistema nervoso central o tempo inteiro. São segundos o efeito bate o negócio, dói o coração e o corpo inteiro. Aquela fulana nem mais almoçava, seu prato era lata. Deu a liga pro sua vez, saiu pra roubar sem dinheiro pra fumar. Os pedestres são os fregueses. Ele se aproxima à borda, oferece a pedra e diz que pode dividir. Sua bebida mata, dá risada e sai por aí. De alma lavada, acaba de estrangular mais uma noiada. Tá afim de dividir uma bebida comigo? Indaga o homem. Embaixo da ponte, pergunta o fone da noiada. Depois fazemos sexo aos montes. A pedra entra em combustão. A mesma brilha, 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 brilha. Depois de fumar o homem broche, a mulher torna-se frígida. Só internando contra a vontade, a família tem que fazer sua parte. Quando acabar a pedra, você vai morrer. A noiadinha tão ansiosa pra fumar, perde a rota, só de ver a bebida queimar. Há tempos atrás nem deram contas, embaixo da ponta lixás, mas outra noiada. Quando eu quiser eu saio dessa vida. Quando, moleque, quando eu quiser eu saio dessa vida. Diz a noiada que noia recentemente, com pão carnudo, entrou pelo mesclado. Pedra e fumo, agora noia bastante, feito gente grande. A jovem de músculo atrofiado começa a tremer. Lhe pede pelo amor de Deus, até perdão, pelo quê? Entra em crise, diz que não vai mais fumar. O isqueiro insiste em não funcionar. Vai ao chão, a pedra apanha, coloca fogo na pepita mesmo, começa a estalar. Cada qual dá uma tragada, na vez da garota não quer devolver a lata. Tem problema, enquanto noia noiada vigia sua vítima de que melhor ângulo irá estrangular. O coração dispara, a pedra tem gosto de borracha. O corpo de tomago, caros leitores, diz o ditado.
soldado sumiu. Como a cabeça, a casa caiu. Gritou um policial disfarçado de mendigo. Estava para o que devia, ficou ali parado sem reagir a nada. O policial com arma e punho aproximou, só tentou que tirasse seu boné. Ele o retirou. Seus loucos cabelos o denunciaram. Na verdade, era uma mulher. A morte carrega sua genitália e divide sua pedra com os mais necessitados. Mas um dia de sofrimento, meu caro leitor, aqui no Parque 18 de Maio. Ponto. O Fiscal 77. Aê! Com licença da palavra, caralho de asa.